Aí vamos mostrar um exemplo da superioridade do capim-elefante comparado às demais gramíneas na questão de resistência ao calor e seca, estiagem. Aqui é uma missioneira gigante. Primeira coisa, quando eu plantei aquela curminha ali, eu plantei isso daqui. Não tem nem o que dizer, né? Essa missioneira gigante é uma grama que produz bastantinho, até por ser uma grama, no caso. Mas aqui não tem irrigação. Pode. Isso é um fato, que não tem irrigação em lugar nenhum. Olha a situação que tá. Agora são 10 horas da manhã. Nós estamos com uma seca fiada puta aqui pra nós. Chove praticamente todo dia, mas é 3, 4 milímetros. Isso não representa nada para a forma que tá até a seco, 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 seco. Olha aí, ó, as folhas tudo enrolado, virado numa merda. E o capim-elefante, como é que tá? Esse mais precisamente o curumim. Tá aí, ó. Verdão, bonito. Tem uma folha enrolada, tem nada. Vamos até aqui. Tá seca do mesmo jeito. Isso aqui não é molhado. A terra tá seca. E olha o bicho aí. Os colonião. Braquiarão aí na beirada aí. Até o colonhão tá com a folha seca. Olha a situação do milho aqui. Esse aqui ainda tá mais ou menos, já tá madurando, mas ele adiantou demais. Mas depois eu vou mostrar um outro aí que se pegou, que tá pendoando agora, e um sorgo. E ali embaixo eu vou mostrar o capiaçu também. Vai ver, ó, a diferença que tá. Aí, ó. Ah, quanto a essa questão de resistência à seca, não existe. Lá de embaixo tem colonião também. O colonião tá tudo enrolado. Olha aqui, ó. O colonião tá com as folhas enroladas. E olha o curumim. Tá aí, resistindo, verde. Ele já tá começando a secar por baixo, mas é porque ele tá velho. Isso daqui foi deixado para fazer muda, é um canteiro de muda mesmo. Mas aí dá da gente tirar as próprias conclusões, né? Aqui tá o capiaçu. Ele tá. Deve estar com 70 dias mais ou menos, que eu cortei. Ele também, não dá de dizer que não tá sentindo. Ele já tá secando as folhas embaixo, ele tá novo para secar. Mas não tem uma folha enrolada. A gente sabe que a seca prejudica, não faz milagre. Mas mesmo assim, isso daqui, se dá uma chuva mais ou menos, ele vai estourar novamente. Mas mesmo assim, olha, com 70 dias eu tenho quase 2 metros, tem 1,98. Ele deve estar com uns 2 metros e meio já. Desde que eu cortei ele, quando eu cortei, mais ou menos aí uns 15 dias choveu e depois parou. E olha a situação do bicho. Agora, ali embaixo, a minha lavoura de sorgo, tem uma careia de sorgo, uma de milho. Eu vou chegar lá mais perto para mostrar. Em questão de área, de nada difere essa área aqui. De capiaçu lá em cima. O terreno é o mesmo. Nós estamos aqui 40 metros para baixo. Olha a situação que está o sorgo. Se eu viesse aqui lá pelas 2 da tarde, a coisa ia ser bem pior. Olha o jeito que está. Ele não cresceu. Ele já estava plantado
Isso daqui já estava plantado quando eu cortei lá em cima. É, ele tá, passou pelas mesmas condições, então, para crescer. A vantagem do capiaçu é que a raiz dele está formada, né? Essa que é a grande vantagem. O milho tá com boneca agora. O sorgo, em alguns lugares aí eu já tô vendo, ele já começou a pendoar. Esse sorgo aqui é para pendoar com 4 metros de altura. Ele tá na mesma altura do capim lá em cima, do capiaçu. E infelizmente é a vida do colono é essa, né? É, quando não é uma coisa, é outra. E dali de vez em quando a gente consegue tirar uma safra sem muitos problemas, né? Mas é a vida, né? E tem ainda quem ataque a gente, quem fale merda da gente. O milho aí, ó. Esse milho é pra tá verdão. Verdão mesmo. E olha o jeito que tá. As espigas estão uma bosta. Ali em cima tem uma outra aia que tem, acho que 4 ou 5 dias de diferença. Ele tá um pouquinho mais atrasado. Ele tá pior ainda. E olha aí. Isso que tá meio nublado o tempo. O sol não saiu de cheio. Hoje de manhã, 7 horas da manhã, tava 25 graus já. E os resultados estão aí. Aqui, não sei se eu acho que é por causa dessa árvore que tem aqui. Aqui tá mais judiado ainda. Aí. Mas aí vem aquela história, né, das vantagens de tu ter uma área com capim para não passar por esse tipo de situação. Aqui a produção vai cair pela metade. Nós fizemos silagem de um pedaço aí que foi plantado antes de milho, que ele deu média de 35 toneladas por hectare. É, foi uma média mais ou menos. Mas, ó, aqui tem mais um pedaço de capiaçu. Olha a situação que tá o sorgo ali e o capiaçu aí. Não tá sentindo. Outra coisa, aqui ele tá limpo, como uma lavoura é. Aparece algum outro matinho no meio, mas ele basicamente tá limpo o chão. Essa área aqui eu não fiz limpa porque é milho convencional e o sorgo, né? Eu só dessequei. E aqui ainda o capiaçu tem que concorrer com todas essas porcarias, desses capinzinhos que tem no chão aí. E olha o tipo que o bicho tá. Olha a diferença das folhas dele. Ele tá bonito. Ele tá verdão. E olha aqui a desgraça. Por isso que eu falo, gente. Vamos plantar capiaçu. Quem tem vaca aí, não tem gado de alta produção. Isso daqui é uma alternativa muito boa. E para quem tem, a gente sabe que nada substitui a silagem de milho. O milho é a melhor, é a planta mais completa que existe. Ninguém, ou pessoa que disser que pode substituir com outra coisa, vai estar mentindo. Mas para quem tem gado de alta produção e coisa, se fosse ter um capim para tratar, para dar verde, cortar verde. Normalmente quem tem gado dessa forma tem estrutura, tem maquinário. Então vá lá e planta 60 ou 70 caeia de uma distância que calcula mais ou menos aí o que as vacas vão consumir por dia, para todo dia você passar cortando uma caeia. Todo dia você passa e corta uma caeia. O que que acontece? Você vai poder dar um trato verde aí numa proporçãozinha para elas. Você vai ter uma economia enorme. No lugar de ter outras pastagens, coisa, pode estar levando esse tipo de capim aí para as vacas. É um rendimento grande. E se você plantar 70 caeia para você ter um intervalo aí de 70 dias, 60, 70 dias entre os cortes. Quando você terminar lá na última, a primeira já vai estar mais nesse porte, assim, até um pouco mais. Então há vantagens tanto para o produtor que tem gado de baixa produção,
baixa e média produção, quanto para aquele produtor que tem gado de alta produção. Isso daqui vai fazer uma, vai gerar uma economia de silagem de milho. A gente sabe que nada substitui, só para completar o que eu estava falando ali, a gente sabe que nada substitui a silagem de milho. Isso é um fato, isso nem é bobo quem fala isso, né? Mas enfim, só para terminar o vídeo aí, que deu um problema no meu celular. A gente é pobre até nisso. Mas enfim, eu tenho um grupo no WhatsApp. Quem quiser tá entrando aí, a gente, o assunto principal é a capiaçu e a curumim, mas a gente também fala das coisas que envolvem a pecuária leiteira de uma maneira geral, a agricultura também. Então, quem tiver interesse aí, deixa o número nos comentários aí, eu também deixo o meu número nos comentários para ser mais fácil, primeiro comentário fixado ali. E também tenho, eu deixo os links de um vendedor de São Paulo que tem mudas de capiaçu e curumim, para quem tiver vontade e interesse de estar implantando aí nas suas propriedades. É uma coisa bastante interessante, e nós estamos aí quase no limite da época de plantio, então tem que ser aproveitar para plantar de uma vez, porque depois, quando chegar no período seco aí e não tiver comida para as vacas, é bicho feio. Mas enfim, tudo de bom para vocês aí, pessoal. Vamos plantar capiaçu, que é a melhor capim do mundo. Beleza?